Fala galera, tudo bom? Pessoal, hoje eu tô na cidade São José do Hortêncio, que é uma cidadezinha do interior do Rio Grande do Sul, que pertence ao Vale do Caí. Apesar de pequena, pessoal, essa cidade tem muita coisa legal para se conhecer e eu mostro tudo para vocês agora. Vem junto! Pessoal, o nome dessa ponte aqui é Engenheiro Daniel Ribeiro. Ela foi construída no ano de 1961 e ela fica sob o rio Cadeia. Em tempo de calor, pessoal, esse espaço aqui é muito utilizado como balneário. As pessoas vêm para cá para se refrescar. Uma churrasqueirinha improvisada, ó. Fazer um churrasquinho, assar um peixe. Aqui em São José do Hortêncio existem diversos casarões antigos e eu vou estar mostrando para vocês ao decorrer do vídeo aí alguns casarões, como esse aqui, por exemplo, ó. Pessoal, eu não sei a história dessa edificação aqui, mas está abandonada. Também não sei a idade, mas é bem antigo. Eu até ia entrar para mostrar pessoal dentro, mas essas madeiras aí não estão me inspirando confiança. Estou chegando agora aqui na localidade de Arroio Bonito para visitar uma ponte coberta que se tem aqui. Que não é muito comum, inclusive, né? Existem poucas ainda. Pessoal, para chegar aqui na ponte coberta, não existe muita indicação, tá? Placas. Então, a dica é saindo do centro de São José do Hortêncio, vem pela BRS 874, sentido Arroio Bonito. Após passar o quilômetro 4 dessa rodovia, vai ter uma parada de ônibus do lado esquerdo. E do lado da parada vai ter uma trilha. E aí, então, acessa por essa trilha. São cerca de 150 metros até chegar na ponte. E a dica é deixar o carro estacionado na VRS 874. Porque o acesso para carro aqui é bem difícil. Tá bom? Olha como tá. Tá bem ruim aqui o acesso. Muito barro, pedra e lama. De carro aqui com certeza tu vai ter problema para subir. Então, deixa o carro lá em cima, na VRS 874, e caminha aí cerca de 150 metros para chegar na ponte coberta. Tô chegando na ponte então, pessoal. É uma ponte bem pequena, só que ela é bastante antiga. Essa cobertura era usada antigamente para poder proteger melhor as madeiras, né? Já que as pontes eram feitas de madeira. Dessa forma aumentava a durabilidade.
da ponte. Existem poucos exemplares ainda desse tipo de ponte. Embaixo da ponte, pessoal, corre o arroio Vigia. Bem profunda essa fenda aqui. Após passar pela ponte, caminha cerca de 100 metros. Vai ter outra trilha aqui que vai levar até a Gruta do Índio. Vamos lá então, vamos conhecer esse lugar também. Ó pessoal, vindo da ponte então, caminham 100 metros. Vai ter essa trilha aqui, ó. Vamos entrar aqui para ver se a gente encontra a Gruta dos Índios. Chegando. Aqui é a gruta. Acabei de almoçar aqui no restaurante Crindias, em São José do Hortêncio. Eles servem comida caseira, servem na mesa assim, à la carte. R$27,00, come à vontade. Vou deixar uma foto para vocês e também deixo a recomendação de um ótimo lugar para almoçar aqui na cidade. Tô chegando aqui no bairro Capela do Rosário e vou visitar algumas coisas aqui nesse bairro, pessoal. E o primeiro local que eu cheguei aqui é a Ponte Pêncil, que faz divisa entre a cidade de São José do Hortêncio e Presidente Lucena. Balança bastante a ponte. Pessoal, para chegar aqui na represa do bairro da Capela do Rosário, é só colocar no GPS que ele te traz certinho aqui. A gente passa por dentro de uma plantação aqui, ó, atrás de mim, mas o GPS traz certinho aqui. Já consigo até ouvir o barulho da água. Agora a gente deixa o carro aqui, tá, pessoal? E faz uma trilhazinha aí para chegar ali no rio, tá bom? Vamos ali então. Pessoal, o local aqui não tem sinalização, tá? Então é o seguinte, deixa o carro aqui estacionado, ó, e segue na direção da plantação. Tem essa trilha.
Passa ao lado da plantação, pessoal. Aqui tem a trilha, ó, para poder acessar a represa. A trilha é bastante íngreme, tem que tomar bastante cuidado, tá? Pessoal, a barragem da Capela do Rosário, aqui em São José do Hortêncio, não tem nenhuma placa indicativa e também não tem nenhuma infraestrutura para o turista. Mas o local é muito bonito, vale a pena conhecer. Me despeço de vocês, então, desse local aqui maravilhoso. Espero que todos tenham gostado do vídeo. Já deixa um like, se inscreve no canal se você não é inscrito. E nos vemos no próximo destino, tá bom? Abração, tchau, tchau!